E aí, como é que vocês estão? Se você está nesse vídeo aqui e não assistiu o anterior, que é onde eu mostro a casa da Barbie, para agora e vai assistir a casa da Barbie. Agora eu vou visitar a loja, que é a Barbie Dream House The Experience Store, que é a loja onde tem os produtos oficiais que vendem da exposição, né, da casa da Barbie. Eu reparti esse vídeo em duas partes, porque senão ia ficar muito grande e assim, ia ficar muito cansativo. Mas eu tô aqui no mesmo dia ainda, tanto que eu tô com a mesma roupa. Acabei de sair da casa da Barbie e vale muito a pena a experiência, é muito legal, assim. Eu esperava que tivesse mais coisas, mas assim, pra quem é fã, que gostava das roupas, da Barbie, dos filmes, é uma experiência assim, bem legal. Mas enfim, assista o outro vídeo, não deixe de curtir o outro vídeo também, de comentar qual parte vocês mais gostaram. Agora eu vou entrar aqui na casa da Barbie, vou ver se eu consigo pegar alguma coisa, alguma camiseta pra mim, até pra ir pra um filme com ela, porque eu não tenho nada rosa. Mas é que eu não tenho nada, eu tenho acho que umas duas camisetas, mas estão bem velhas. Enfim, e aí agora eu vou dar uma passadinha lá pra levar como uma lembrancinha. Eu gosto dessas coisas, tipo que nem o show do Coldplay, eu levei uma camiseta, porque tipo, fica meio que uma lembrança, sabe? E assim, eu acho que tipo depois dessa casa aqui da... Eu acho que eles só vão pra três lugares, que é pra Campinas, aqui em São Paulo ainda, e depois eles vão pra uma cidade no Rio Grande do Sul. Essa exposição aqui da Barbie só vai até setembro. Então, quem quiser vir, então aproveita, porque só vai até setembro. Abriu agora em julho, né, de 2023, e vai até setembro de 2023 também, ainda esse ano. Então aproveita, porque é uma experiência bem legal, assim, pra quem gosta, pra quem curte, pra quem não gosta também. Mas enfim, chega de falação, vamos pra loja da Barbie, porque eu quero ver os produtos e vamos ver se vai ter alguma coisa que vai me interessar. Tem algumas roupas, algumas, ó, chaveiros também da Barbie. Tem bottoms em vários modelos, esse aqui é o casaco da Barbie. Tem esse aqui que é tipo a Barbie vintage. Aí tem algumas bonecas também, tem caneca. Olha que legal a caneca. A caneca tá muito fofinha, muito linda. E aí são várias Barbies, né? Tipo, Power of Possibilities. E aí tem várias skins de Barbies. Ó, e aqui tem mais bonecas, tem Ken, aqui tem outra camiseta. É legal assim, tipo, sentir um pouco a camiseta, tipo, essa branca é meio, mais ou menos. Aí aqui tem os preços, tem os tamanhos também, ó, tem P, tem G também aqui. Aí tem outros modelos também, ó, tem pra criança, mas eu tô achando essa estampa muito blé. Aí tem essa rosa aqui também, que são vários Kens. Ken? Tá apenas R$100. E tem alguns copos da Barbie, ó, R$60 os copos, vem com canudo, tá bem bonito, é um copo preto, ó, tampa rosa transparente e o canudo preto. Aqui tem algumas, ó, mais outras canecas. Caneca preta, ó, muito bonita, o preto no branco. Aí aqui tem algumas Barbies, aí mais outras bonecas também, outros bonecos, mais roupas, tem muitas, muitas peças de roupa, mas assim, eu tô achando que a qualidade não é tão boa. Acho que a da Riachuelo, C&A, tá melhor, hein? Ó, aí aqui é um adesivo, ó. Se você puder ver, aqui ó, é um adesivo. Aí mais opções, aqui ó, vários tipos, várias estampas diferentes, mais bonecas, mais canecas. Eu não olhei o preço da caneca, né? Ó, a caneca R$60. Aqui acho que é tipo elas, várias bonecas também, a estampa tá um pouco meio zoada, não sei se dá pra vocês verem aí no vídeo. Mas enfim, ó, tem algumas outras bonecas aqui. E tem a mesma caneca que eu mostrei no vídeo a outra anterior, é igual essa daqui. Nossa, achei bonita essa. São várias Barbies. Ó.
E aqui embaixo tem, ó, inspirando desde os anos 1959. Aqui tem outra, essa estampa aqui é igual à estampa daquela caneca ali. Ó, várias possibilidades de Barbies. Aí aqui tem algumas bolsinhas, bem Barbie. Eu tinha uma parecida com essa, só que era em formato de um cachorro, quando eu era menor. Aí aqui alguns livrinhos para as crianças. Tem muita coisa. Aqui é a loja para as crianças endoidecerem e deixarem as mães loucas também querendo. Achei bem bonita essa estampa aqui com o fundo preto, sabe? Tipo, achei bem, bem legal. Aí tem uma pequena filinha aqui para comprar também. Da memória aqui também. Não tem preço aqui, ó, 65 jogo da memória. Aí tem algumas coisas, essa parte aqui fica aqui do lado esquerdo da fila do caixa. Eu acho que essa aqui é a fila do caixa, não sei direito. E aí tem essas peças, essas partes de... Aí tem essa parte aqui de almofada e tem também essas coisas aqui pra criança, tipo, brincar, livrinhos, coisa pra pintar, jogo da memória. Aqui mais Barbies, mais Barbie, mais Barbie, mais Barbie. E aqui as canecas que estão disponíveis. Achei lindo aquele copo rosa ali. Aqui, ó, que é o lado que eu mais gostei, as camisetas, elas, a qualidade dela é melhor. Eu achei. No cinza parece que fica melhor no escuro, sabe? Na camiseta escura eu achei que fica melhor. Ó, eu vou mostrar essa daqui, infantil. Achei bem bacana, mas tipo, muito modelo Riachuelo, sabe? Aí só porque é tipo oficial da Barbie. Ah, mas tá linda, né? Achei linda essa daqui. Ó. A maioria R$100. Aqui foi o que eu mostrei. Aí mais copos, alguns bottoms, almofadas. Aí aqui desse lado também tem esse aqui que é o crachá da Barbie. Aí vem com esse cordão aqui, ó, com as imagens da Barbie. Aí tem aqui moletons também, o moletom tá bem bonito. Vibe Barbie Core, tudo rosa. Aqui, ó. 270 o moletom. Daí tem outra camiseta aqui da Barbie, muito bonita essa. Aqui tá bonita também, mas tá 250. E aí, ó, mais uma aqui, ó. Essa aqui, Barbie Girl, tá bonita. Essa tá linda também, mas tá muito simplesinha, só com o login aqui da Barbie. Ó, aí tem essa daqui também. Essa daqui que é a mesma estampa da caneca e a da almofada. Algumas mochilas. O pessoal passando na frente. Tá lotadíssimo, gente. Olha isso aqui, ó. Muito lotado. Não dá pra quase mostrar nada. Mas tô tentando. Aí mais camisetas. Esse aqui é um cropped. Eu acho que é infantil, né? Que P. Pequenininho, mas eu achei legal. Ó, aí tem apenas, mas é muito bonita essa jaqueta aqui. Aí tem essa daqui também, rosa, tá 520. Ó, tem uma outra aqui, tem umas outras peças pra criança também. As de criança estão 80 e as de adulto tá R$100, mais ou menos assim. Mas muito assim, tipo, estilo C&A, sabe? Você vai encontrar depois, assim, por uns R$50 no máximo.
Eu gostei muito dessa daqui, mas eu não sei se eu vou levar, porque... Não sei. Mais uma camiseta cinza, porque a do Coldplay que eu levei é cinza, né? Daí eu tô em dúvida. Mas eu acho que eu não vou levar, não. Gente, é legal, é bacana, mas... Nada que, tipo assim, tipo, ai meu Deus, eu preciso muito levar, sabe? É legal, mas... Não sei. Eu tô muito chata. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou finalizar o vídeo por aqui. E se gostou, deixa o like. Não se esquece de se inscrever aqui no canal. E comenta aqui qual parte vocês mais gostaram. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, comenta aqui embaixo também pra eu trazer mais. Beijos e até o próximo vídeo.